Vamos ouvir agora a intervenção do Pedro Costa e da André Gonçalves. A questão que é como privacy is essential as a basis for analyzing and modeling urban specific vision of the Libyan traditional city. Isto foi um estudo apresentado.
Estive sendo apresentado à Faculdade de Ciências Aplicadas da Universidade de Meira, que eu acho que foi pelo documento do seguinte. E, no fundo, tratar a questão da privacidade e da segregação, de perceber, e tratar isso com base numa análise sintática, uma análise metodológica, e perceber os diferentes espaços da cidade e a forma como as pessoas se relacionam na cidade. Estudo então debate-se em torno destas questões da privacidade e da privacidade visual e espacial de diferentes áreas do perímetro amuralhado que eu pretendo tratar, que é ocupado por diversas etnias e comunidades. E no fundo, o problema essencial deste estudo reside em volta da questão da privacidade e da sua iminente regulação. E aqui vai ser tratado por metodologias sintáticas. Ele, no fundo, pretende observar e quantificar a configuração do espaço como um agente da privacidade, ou seja, equilibrar a configuração de uma determinada rua, de uma determinada praça, um lar, pode implicar maior ou menor privacidade para quem habita o espaço. Pretendo tratar isso. Os objetivos essenciais que eu defino passam, então, por investigar, no seguimento, anteriormente, investigar o efeito das estruturas espaciais, os tais elementos, através da sua forma, da sua orientação, elementos que possam servir como barreiras ou não, que peçam ou que facilitem a questão da regulação da privacidade. E um dos pontos mais importantes deste estudo é a relação que tem estabelecer com os conceitos antropológicos e sociológicos, que são característicos particularmente de todas as sociedades, mas aqui no contexto de uma cidade mínima, acho que esses são mais focados, são mais intensos, uma vez que existem várias etnias diferentes naquela pequena cidade. E ele, no fundo, pretende promover uma espécie de interpretação lógica, com base nas tais space syntax, desses mesmos conceitos, uma vez que os conceitos das space syntax vão ser caracterizados por padrões como a entropia, o coeficiente de agrupamento, a integração local e global, entre outros, mais à frente depois vamos falar. No fundo, eu pretendo que estes meios sejam também meios de entendimento do espaço e de entendimento da sua configuração, de uma forma alternativa àquilo que existe. Relativamente à forma de exposição do estudo, ele divide o estudo em três partes. A primeira parte trata das questões mais que têm a ver com o lógico, mais pré-arquitetónicas, onde ele define o que é algumas noções da privacidade, os mecanismos reguladores da privacidade. Para, na segunda parte do trabalho, ele explicar toda a metodologia e o processo de análise, no fundo, a forma, todo o processo com base em qual ele vai analisar a cidade que estudo ligado à MES e fornece explicações sobre como funcionam os diferentes gráficos e as diversas questões de matemáticas que foram decididas aos cálculos. Isto tudo para uma terceira parte do trabalho e última, e ele aplicar, no fundo, todas estas teses anteriores, todo este processo de metodologia, a uma zona específica da cidade ligada à MES, que é o perímetro da realidade. E que, no fundo, vai analisar, com base nesta metodologia, sintática e visualmente, as estruturas espaciais de três etnias e em comunidades constituintes. E um outro ponto que ele vai focar também vai ser a questão da habitação e do espaço da casa. O piso do resto-chão, ou o resto-chão, é mais o nível mais fundo da casa, é mais do homem. O homem tende a dominar, o género masculino tende a dominar esse espaço, enquanto que o piso superior tende a ser mais do domínio do género feminino. É um espaço mais privado. Então, nesta primeira parte, conceitos culturais, antropológicos e sociológicos, nós procuramos ser sintéticos, ao máximo, porque este é um tempo que foi muito importante e não conseguimos resumir da melhor forma. Mas, essencialmente, ele procura investigar o efeito das diferentes estruturas espaciais nesta parte e procura dar algumas explicações sobre os tais processos, no fundo, de
cognição, processos psicológicos que uma das pessoas recebe um espaço e se relaciona com o espaço. Fala também sobre a relação com o ambiente físico e a tal forma que as pessoas entendem a configuração de uma praça, de uma rua, de um espaço da casa. Refere também algumas questões acerca da variabilidade cultural, dada as três etnias que existem nesta cidade. E nessa relação das interações, não foi perceber como é que essas etnias se relacionam entre si, como é que eles se reúnem, esse nível de interação entre eles, porque isso vai ser particularmente interessante na relação que vão manter com o espaço da cidade. Fala também da questão dos limites e fronteiras entre espaço público e privado, os pontos de transição, isto é o público privado, isso é importante para a questão da privacidade, o espaço da casa é normalmente um espaço onde estamos mais segregados, mais privados, e o espaço da rua estamos mais integrados, mas também estamos mais controlados. De uma forma muito breve, nesta primeira parte procura esclarecer alguns conceitos e antropológicos que no fundo vão ser o suporte, ou são os elementos de caracterização para a metodologia das Space Impacts que ele vai desenvolver. A segunda parte do trabalho, o tal processo de metodologia de análise. Ele explica de uma forma também clara. Relativamente às sintaxes, vou só fazer uma breve introdução do que é que é isto das sintaxes. As sintaxes têm, normalmente, procuram mostrar as relações entre os diferentes espaços e essas relações entre esses mesmos espaços vão se dar um processo de várias ruas e várias praças, neste caso, se relacionam entre si, como é que elas comunicam, qual o grau de interação e perceber que isso se relaciona também com a sociedade que há ali. Isso, no fundo, vem um bocado a seguir em toda a importância que a exposição do espaço assume cada vez mais no cotidiano das atividades humanas e sociais. As sintaxes, no fundo, vão propor uma espécie de linguagem computacional do espaço e propõe esta forma alternativa de estudar. Eles, como o professor falava há pouco da questão para o desenvolvimento do trabalho da ponte, eles vão também estudar a questão dos padrões do comportamento humano para perceber que os espaços vão estudar esses padrões, porque percebem o grau de alteração do espaço. O espaço com o maior nível de padrões do comportamento humano é o espaço mais integrado e o espaço com o menor nível de padrões do comportamento humano é o espaço mais segregado, mais profundo, segundo o ponto do autor refere. Relativamente ao processo de análise, ele defende que é necessário que exista uma planta da área em estudo, e essa planta tem já uma separação clara entre aquilo que é o espaço construído e o espaço vazio, o espaço branco, como o espaço onde as pessoas se movem. Uma escala que pode contar de 1 para 1,250 ou 10 mil, e que tem já uma informação precisa sobre a entrada dos indivíduos para perceber, de certa forma, essa relação que estabelece com o espaço público com a rua. Isto tudo para iniciar o tal processo que foi o processo lá. Ele vai fundar um conjunto de conceitos para entender o espaço. Para entender se eles são mais abertos ou mais fechados, mais completos ou completos. Ele dá aqui as dúvidas de ter um espaço. Se o espaço converso, este espaço aqui onde nós conseguimos vários pontos ter um mínimo total do espaço, e o espaço contra é um espaço mais fechado, é um espaço onde nem todos os pontos conseguimos ter um domínio do espaço. Por exemplo, do ponto de vista, não conseguimos ter um domínio do corpo A por esta questão aqui. Mas ele se clarifica a noção de complexo e contra com base neste design. E depois, claro, para também no fundo clarificar a sua análise, ele vai dividir o espaço em larga e pequena escala. Ele fala da questão do espaço de larga escala, como são espaços que não são perspectivas a partir do microfismo, ou seja, o homem ultrapassa a questão da percepção humana, o homem não consegue dominar, por exemplo, um espaço de larga escala para desenvolver um conjunto de ruas, praças e largos interligados, onde não conseguimos, a partir do ponto de vista, dominar todo aquele espaço
enquanto que por oposição no espaço pequena escala, ele defende que é um espaço mais sucedível de ser dominado pela escala humana a partir do ponto de vista, e aí pode ser, por exemplo, uma língua, onde temos um eixo axial bem definido, um lado, por exemplo, o lado sanguíneo, outro lado, conseguimos dominar o lado do espaço. E ele faz esta fragmentação, no fundo, para clarificar e para tornar mais simples a sua análise e vai dividir os espaços de larga escala, ou seja, um conjunto da cidade, um estudo de praças, largos e ruas interligadas, para dividir em espaços de pequena escala e estudá-los. Porque ele defende que esses espaços de larga escala são espaços de... É um conjunto de pequenos espaços que estão interconectados entre si. Este aqui é o mapa, o tal mapa para clarificação, o que é o espaço transitável e o espaço construído. E ele vai fazer esta composição espacial também, que é o ambiente urbano vai ser dividido em duas partes. Ele divide em obstáculos e o espaço dele. Os obstáculos incluem tudo que sejam edifícios, luz de profundo, barreiras que impeçam a mobilidade visual. Enquanto que o espaço é livre, ele define um espaço onde as pessoas se vivem de um lugar para outro, como as ruas, os carros, as praças, tudo aquele espaço branco onde as pessoas se movem. Ele vai dividir então o espaço em vários grupos, as casas e as jardins, as ruas e as praças e a zona exterior. Para estudar o espaço, ele vai definir duas medidas, que são a axialidade e a convexidade, que são as principais, ou as fundamentais, e para as quais ele depois vai sobrepor outras. A axialidade, ele define como a distância que o observador consegue ter numa linha, da permeabilidade e visibilidade entre uma linha. Ou seja, quando temos uma rua, é a linha com a visibilidade que conseguimos ter maior entre uma linha. Contamos desde o início até ao fim, e quando essa linha, quando deixamos de ver, essa linha axial termina. E a convexidade é o conjunto de espaços mais amplos que cobrem o espaço da cidade, que não os espaços que temos nas ruas, mas geralmente interpretam-se com espaços mais amplos, como são provavelmente os lados, as praças, ou um fragmento de uma linha que seja que tenha uma maior dimensão, que seja mais larga. Este é um exemplo do tal mapa complexo. Ele aqui vai tentar se compor as várias linhas axiais, conforme as vistas consegue ter, e vai construir assim o tal, sobre a planta da cidade, vai construir o tal gráfico. E relativamente ao mapa da complexidade, constrói-se pela divisão do número de espaços complexos, ou seja, do número de espaços mais amplos, pelo número de edifícios. Isso vai ser, as medidas ele vai retirar todas e vai apresentá-las com base nesta tabela, e aqui ele pega alguns dados, como o número de linhas axiais, o número de espaços convexos, no fundo todas estas medidas que ele vai apresentá-las nesta tabela. E depois, deste primeiro processo, da análise do mapa, vem o cálculo das síntese. Vem a segunda fase deste processo de análise. O cálculo das sínteses. No fundo, constrói-se com base nos dados retirados da tabela e ele vai calcular o grau de axialidade e de convexidade, que são os principais, mas depois vai se compor outros, que são a questão da integração do lado, local, conectividade, entropia, entre outros parâmetros que ele vai encontrar a estudar. Os resultados destas fórmulas são apresentados em valor numérico, numa tabela, e nos gráficos da visibilidade e o gráfico de visão vista. Isto são tudo já cálculos feitos por um suporte informático, à exceção da primeira fase em que temos dados no mapa, e depois passa tudo para um processo informático. Entre estas medidas principais, tem o grau de axialidade, explicar isto, mas que isto não é assim tão fundamental, mas pronto, o grau da articulação axial pode ser dividido o número de linhas axiais pelo número de edifícios, ou seja, o grau que uma das várias linhas axiais, as tais linhas que ele constrói sobre aquele mapa, e
E a forma como elas se articulam são construídas para utilizar o número dessas mesmas linhas para o número de edifícios e o grau de integração dessas linhas é dito pela divisão das partículas axiais pelos espaços convexos. A convexidade, o grau de convexidade, é medida pela divisão do número de espaços convexos pelo número de edifícios, ou seja, o número de espaços mais amplos pelo número dos edifícios, e o grau das formações convexas de uma determinada rede, ou seja, o grau de formações de um conjunto de várias praças e bairros interconectados, é dado pela divisão do número de espaços convexos, ou seja, dos espaços mais amplos, pelo número de vidas. Definidas por uma espécie de conjunto de globos conectados entre si e que as mãos façam. Parece que é uma espécie de bandeira, como se eu disse. Isto são as formas, as várias formas de cálculo, quer esta. E pronto, estas são as tais medidas principais, a acelerada e a complexidade. Com base nestas, ele vai sobrepor outras, como a conectividade da. Tendo mostrar de alguma forma a relação de vizinhança e o número de vizinhos que uma linha tem. A integração local e global considera o grau de vizinhança, quer ele seja local ou global. E depois também a questão da profundidade, e a profundidade é particularmente interessante, uma vez que o valor de integração de uma determinada linha é uma maneira mais fácil de expressar a sua profundidade. Enfim, quanto maior for a profundidade, numa determinada linha e numa determinada rua, o espaço será um espaço mais distante, mais profundo e, por consequência, um espaço mais segregado. Enquanto que se a profundidade for baixa, o espaço será um espaço mais integrado, por oposição ao nível de profundidade alta. Isto vai ser importante para a construção do mar. As medidas, os cálculos, os resultados das formas são apresentados em tabela, como aqui tem, por exemplo, o grau de controle, o grau de integração, a profundidade, o total, a integração, isto são os tais dados adquiridos depois de um processo de cálculo com os software computacional. Isto são dois exemplos gráficos que mostram o tal grau de vizinhança. Por exemplo, aqui o ponto 11 mostra o número de vizinhos que tem 9 vizinhos, e depois há para mostrar também o ponto que está em diante acima, o ponto 6 já são 33 vizinhos. E assim sucessivamente ele vai construindo esta relação da vizinhança com base neste gráfico. O gráfico ao lado tem a ver com a questão da conectividade. A conectividade está associada com a carta de emprego com maior velocidade e menor número de direções que se tem que efetuar para deslocarmos do espaço para o outro. No fundo, a ideia da syntax, que é o que propõe, esta é a ideia da relação e da integração dos espaços. E aqui vai expressar por um conjunto de valores numéricos e o nível de integração de um determinado espaço vai estar associado ao número de direções que se tem que efetuar para ir de um determinado ponto para o outro. Ou seja, quando estamos numa determinada rua ou numa determinada praça, numa cidade, o grau de integração desse espaço vai depender do número de ruas que temos que cruzar e de mudanças de direções que temos que efetuar para nos deslocarmos desse ponto. Para o outro. E eu defini isso como um nível de maior uma integração. Depois do processo de cálculo, vem a construção do gráfico, que é já a última fase de análise, e o gráfico é baseado na escala de profundidade. E ele vai analisar o gráfico de base, em medidas globais e medidas locais. As medidas globais, como já referi anteriormente, e as medidas locais, ele, no fundo, propõe que. Relativamente aos locais, que estuda apenas um fragmento dessa cidade, ou uma pequena praça, ou uma pequena rua, e quanto no caso, relativamente às medidas globais, ele trata com um âmbito mais de integração desses vários espaços, com várias ruas e praças. Ele vai analisar, consoante esses dois pontos, o ponto local e o ponto global. E vai utilizar o mapa da visibilidade para explorar essas relações de visibilidade dos espaços. Um outro ponto que ele define esta questão do gráfico é o campo visualista. O campo visualista é particularmente importante porque é, no fundo, um ponto onde conseguimos ter o domínio total do espaço. É um espaço, não direi central, mas é um espaço crucial, um espaço complexo, como aqui mostra a figura, onde nós conseguimos dominar
os vários pontos da cidade, ou vários pontos, quer dizer, vários pontos deste fragmento aqui, e agora conseguimos ter a relação com três pontos. E ele usou muito bem, isto é uma espécie de vista estratégica do lado local. É a melhor vista que se consegue ter do lado local, onde conseguimos ter o maior grau de controle, verificar o maior nível de integração, e entre outros aspectos das diferentes sintaxes que ele vai aqui tratar. Mas o que diz a vista é um dos elementos que eu tenho de fazer essa análise. Isto é um exemplo de um gráfico de integração, isto é mais a questão da casa. Os tons mais escuros representam os espaços mais integrados e os tons mais claros os espaços menos integrados. No fundo, isso é também sintomático nesta ideia, porque os corredores, que é este espaço mais escuro, e a sala, são claro, os espaços mais integrados, e os quartos, que são os espaços que estão no tom mais claro, que estão ali a sala dos homens, são espaços mais segregados, não direi profundos, mas não são profundos. Há barreiras mais definidas e são espaços com uma ocupação menor que os outros. Isto é um exemplo do gráfico de visibilidade. Este gráfico é baseado na questão dos valores da profundidade e os valores baixos representam espaços, como já tinha dito, espaços mais integrados, valores altos, espaços menos integrados, são espaços mais integrados. Isso é uma forma. Neste terceiro gráfico é a questão que eu digo, o espaço central da praça é um espaço mais integrado, portanto tem os tons mais próximos do azul, do ciano, do verde, amarelo. Que representa os valores mais baixos de profundidade, é um espaço mais integrado, e as ruas que começam, estas duas ruas que radicam este espaço mais amplo, são espaços mais segregados porque estão representados de forma mais escura. E o nível de profundidade é maior. Depois, mais alguns gráficos que ele analisa segundo as medidas isolistas locais, globais e métricas. Aqui, a noção também é mais uma vez as cores com o azul, as cores próximas do azul, o ciano e o verde e o laranja representam os valores baixos e o vermelho e o magenta os valores altos. Isso também é perceptível porque, por exemplo, os valores altos de conectividade e integração global significa que são claramente este espaço central, o espaço mais amplo, é claramente o espaço onde há uma maior conectividade, onde há uma maior integração global, onde há uma maior controlabilidade. Há também um maior coeficiente de agrupamento, enquanto que as ruas que variam neste espaço são em oposição, são espaços talvez menos limitados, menos com menor integração, com um menor coeficiente de agrupamento. E este, no fundo, é todo o processo. Primeiro o mapa, quando ele se compõe o espaço, analisa, depois se faz o que ele já se e ele injeta brincadeira e disse uma coisa que nunca mais me esqueço, que é
para que realmente aqui for demonstrado cientificamente que esta experimento é aquela que, por exemplo, tem maior grau de possibilidade. Mas também não é preciso aplicar esse princípio. Isso está a olhar para as coisas e outras que param lá, porque realmente aquela China é de facto também com maior visibilidade, porque senão mostrariam lá todas concentradas. Portanto, esse princípio é que foi já, estava ele a dizer, esse princípio é que não faz mais do que comprovar o conhecimento e expositivo dos locais, já tem há muito tempo. Mas, no fundo, é um bocado como essa questão, e isso não comprova nada, isto não fosse ele que é, aliás, ele que é, porque ele é um meio da tecnologia. Comunicacional, gráfica, quer comprovar que consegue tirar as mesmas relações que tiram os antropólogos, os sociólogos, até os psicólogos, não sei, psicólogos não, mas os antropólogos e os sociólogos. São conhecimentos que, impedidamente, o fluidor do espaço vai acontecer. Agora, a experiência tem que ser uma diferença muito grande, é que consegue aplicar uma coisa positiva. Mas aqui, pode ser aplicada no projeto, para ver o que é o método substituto das antes de se fazer. Aqui é uma questão também. A formalização do conhecimento tem vantagens e. Aqui há uma outra questão, também do meio que falar com o professor Pinto Duarte, na semana passada, falou que a questão da experiência se como elementos para construir as paredes, os tais espaços, para construir espaço, construir a relação entre esses espaços. Aqui, o processo é um bocado, acaba por ser uma espécie de oposto, porque ele usa o espaço existe, o espaço da cidade existe, bem definido, uma estrutura histórica do Iaramés, e ele vai estudar esse espaço que já existe e vai tirar as suas próprias relações, ele não vai construir nada do país, ele vai fazer um processo inverso, vai estudar aquilo que já existe e tirar conclusões que também podiam ser tiradas de outra forma qualquer, que ele próprio refere. São, no fundo, processos, é um processo alternativo de estudar o espaço que existe em outros, mas este é um processo alternativo de estudar um determinado espaço. Mas, pronto, continuamente ao caso de estudo selecionado, vou explicar melhor. Relativamente aos casos selecionados, está precisamente essa questão, que foi, conforme a tese se desenvolvendo, não sei se por consciência do próprio autor ou por sugestão do próprio orientador, foi a necessidade de aplicar mais do que generalmente à cidade de Iaramés, procurar um contexto social específico e dentro dele ter, como eu disse, povos que tenham diferentes realidades onde eu possa provar isso por meio científico. E poderá dar alguma cara aos números. Nomeadamente, há três anéis muito afirmados, que é a área, que é a dominante, que é a tem a maior área e a maior expressão do mar urbano. Há a que está contida apenas numa comunidade, e há a Tuária. Basicamente são nove comunidades. A dominância árabe é inevitável e dá-se historicamente em base a ela. Nomeadamente, as noções de sintaxe e técnicas de visão vista aqui surgem mais como precisamente isso, como escolhe aquilo que se quer verificar, mas também mais como sugestão quer dos próprios problemas inerentes aos aspectos culturais de cada etnia, quer pelas próprias virtudes, especialmente quando comparadas entre elas. Temos aqui no número 1, 6 e 7, em cima, a comunidade do Arec, que é mais comprimida e de um certo modo mais orgânica, mas, no entanto, considera-se mais uma proposta de intermediar como consolidada. O número 9 é a comunidade do Arec, está apenas contido em comprimidos, e mais abaixo temos a comunidade 8, 2 e 5, que é a comunidade árabe. Apesar do número 9, claro, que ser bastante simples do Arec, pensámos que o autor tinha confirmado isto, pelo menos afirmado, no passo toda a tese, que a comunidade do Arec é procedimento do Arec. Não sei se trata de um aspecto de engano ou de coisa, mas de certo modo é isso que se amaramente, isto penso estar claramente que é de cada comunidade, e basicamente a específica será utilizada para comprovar, quase paradoxalmente, aquilo que é verificado em muitos aspectos, ou por diversidade ou por outros aspectos. Fica aqui novamente os quocientes e a sua relação, os aspectos usados como identificáveis. Quer o que os padrões em alguns dias. A própria definição da acessibilidade acaba por ser chave na definição dos pacientes.
mas também o autor reconhece que há alguma ambiguidade na noção de côncavo e convexo. O convexo cabe por ser mais, neste tipo de noção, uma visão, ou quase um extra, ou um tipo utilizado na humanidade da coisa. Fazer aqui outra expressão da estatística em gráfico. Os conselheiros de convexidade esperam-se uma menor formação da malha urbana, neste caso a verde, nas comunidades árabes. Com ênfase para o caso 3, de Anzim, que é uma malha urbana mais ampla, com ênfase para a estrutura da académica da comunidade de Anzim e do Areia, número 6 e 7. Normalmente temos a acessibilidade sempre presente, em que neste caso são comparados os conselheiros de acessibilidade e mesmo de anúncios de espaço progresso. Isto acaba por ser redundante, porque há sempre como trabalho este dia de determinados aspectos. Aqui já temos uma planta que já especifica o acesso a cada área urbana. O acesso de degradação do fundo da propriedade pode diferir entre os 8 e 17 passos, de acordo que difere a partir da comunidade. No entanto, como aqui está afirmado, todas. Paradoxalmente, tem melhor incentivação global nas cidades do Reino Unido. Porquê o Reino Unido? Porque é a única referência estatística comparável, dado ser o em que se baseia os estudos de espécies a que se foi repetindo aqui no Reino Unido. Mas há certos espaços que, pela sua concretidade, no fim,
vista, vai alterar, porque ele fica do ponto de vista, mas os valores da tal integração e a tal conectividade vão alterar, não se vai ter a diferença de ver essa coisa que não acaba de ter. Mas, precisamente, pois, como eu senti-se a ter de apontar nos últimos problemas, uma das acusações do professor Júlio do Júlio foi de que há claramente, apesar de os resultados serem expressos estatisticamente, não há um critério à imagem dos outros, um critério automático e preciso no critério de usar um eixo, ou de escolher um eixo, ou de escolher um ponto, porque nós podemos, obviamente, que nós observamos o mapa e vemos imediatamente qual é o ponto mais local, mas há a falta de imagem dos outros elementos, um processo específico. Em que se escolha um ponto exato e um valor identificável desses dois. Outro aspecto apontado, à base do aspecto estatístico, é esta quase realidade inerte, ou quase a falta de uma realidade palpável, inerente aos números, que é. Escolha essa estatística, mas falta essa acessibilidade. E como tal, por exemplo, o espaço é entendido em termos de espaço negativo e positivo. Temos a construção, que é encarado por uma mancha. Mas o aspecto político ignora todos os elementos de interatividade e de subjetividade, como é uma celeira, como é uma porta, ou uma janela, ou outros aspectos. E mesmo apesar de nenhum ser humano é igual, nenhum ser humano se posiciona num ponto para ver a mesma coisa, ou se movimenta com exatamente no mesmo sítio, ou de mesma maneira, ou sequer à mesma velocidade. E esse aspecto foi um dos mais apontados por várias pessoas e citados em gente também, que se pouco. Talvez eu fechei um pouco isso para falar. Se calhar é que também tem uma interpretação, às vezes, um pouco
à luz de uma sequência que se vai entender no contexto antropológico ou sociológico, é limitativo. Sim, mas neste caso, a autora também foi forçada a apontar estas, se assim, simplesmente como se só, e não claro, me interessa como tu estás. Eu não me isso, é que a questão, tudo isto ainda é muito complicado, porque é a questão da conjuntura pessoal do humano, porque é a forma como se sentiu, vai ser igual, a forma como se sentiu, fácil, não para mais, aqui, temos diferente, temos três anos, não é? Estamos com a ética, a ética e outra, que se relacionam de uma forma específica, tem características específicas de se relacionar com o espaço e se relacionar com a tarefa. E isso é, tem um lado muito subjetivo, tudo não é fácil, porque pelo entendimento sintático disso. Mas é próprio admite isso, mas contudo, pretende fazer um estudo, à sua tese, à sua abordagem, para clarificar isso. Pretende fazer um estudo sobre isso, mas compreende os dados. Os experimentos que existem. Isto é uma força complexa. Eu acho que é uma coisa engraçada. Uma coisa é esta consciência das pessoas que estão felizes. E pensam que estão a fazer o tempo. E sabem que estão a fazer o tempo de uma análise, de uma rigor. Mas não se deixam deslumbrar da coisa que está a ser desenvolvida. Sabem perfeitamente. Isto resolve problemas, não resolve todos os problemas. Portanto, ao mesmo tempo, normalmente, tentam estudar tudo, mas é que conseguem fazer por tudo, também estão a identificar quais é que não conseguem. E, portanto, este cruzamento de metodologias de análise e plasma, acho que, até neste campo da forma como. Até neste campo de subjetividade. A subjetividade, a forma como o espaço é bem dividido, bem dividido, mas há. Pode-se fazer generalizações, que não estão as generalizações culturais, que é um pouco isso que se precisa nessa aposta. Mas eu penso que falta uma coisa que também começa a ser feita pelo agora dentro, assim como é assim daquele lado, dar um exemplo desses, que é fazer leitura de dentro disso, porque é verdade. Nós estamos a ver como é que a coisa funciona no papel, e agora é preciso fazer um trabalho de lógica à lugar antiga, chegar lá a lugar e passar lá um ano, a ver como é que a malta vive lá, que é para ver se vai de certo, se as prostitutas de facto estão assim, porque vê-se a forma como a malta vive, bate certo com as conclusões aqui a um estudo sobre a planta e eu vou ao tempo deles, porque é que se porque é que eu construí, etc. Mas o trabalho sobre o desenho se bate certo com a vida real. Isso é muito importante. E a não fascinação pela técnica, mas sim a fascinação pelas suas potencialidades, mas não a sobrefascinação nos apaga das suas deficiências. E nos permita, está sempre à procura de três tipos. Eu acho que isso, acho que essa consciência que o autor mostra, e que você mostra na arte, fazendo a obra de si. Sim, só acrescentar uma coisa que eu disse, só para ir em perspectiva de unidade. No curso que fizemos no Lisboa, no sítio de Neja, o mundo inteiro, também era deixar isto de seminário, mas não vou tocar agora a tese. Ele tem dor de incidentes com o software que ele está a desenvolver no mundo que é o Force Deplan. E o Force Deplan detecta, como uma malha urbana, os melhores sítios para se colocar equipamentos. E ele debate, como melhor, isto é feito através do automatismo normalmente. Só que o workshop tem um problema, que é como o. Para já, o processo nunca tem fim. A recolocação dos equipamentos está sempre em equação. Porquê? Não é um processo estruturado à base dos autómatas. Os autómatas adoptam comportamentos a partir de vizinhanças. Mas, ao mesmo tempo, estão a oferecer essas vizinhanças. Portanto, mesmo bem os equipamentos que existem na cidade e dizem que aqui faz falta equipamento, mas ao colocarem no equipamento, já estão a pôr em causa o outro, até que ele tem que ir de errar uma louca. Portanto, ele tinha ali um problema de metodologia, que é quando é que a metodologia realmente. Exatamente, desculpa. Andávamos sempre ali. Sim, quando é que eu fico? Porque ele se apontava. E quando propunha um, estava os outros todos. E então nós, então vamos voltar a ver. E
e ele quer brigar com o processo. Claro. Tranquilo. Não havia um ciclo determinado. Mas agora, deixa-me só dizer, isto é fácil de ver muito na sala de trabalho, na sala de projeto. Da análise da sala de projeto. E o gajo da sala de trabalho estava a chegar, a fazer alguma casinha, e o agora querem mudar e o dia de novo. Isto é necessário. O gajo diz, o trabalho ali para tal, assim, que faz-nos muito suave. Fico logo a saber qual é o funcionamento da iluminação na casa que todos dizem. E vou instalar o comprimento da linha para que seja a iluminação otimizada, mas não tem que dar a fim de ser mais. Daqui por 5 anos, o gajo está-me a dar-me início de felicidade. Não o início de felicidade, mas o início de exploração da mulher do homem. Quanto tempo é que ela passa na cozinha enquanto o homem está a ver o futebol? Todas essas coisas podem ser propiciadas por os filhos. E tem isso de relacionamento, de proximidade dos pais e dos filhos, quer dizer, todas essas coisas podem ser propiciadas na interrelação dos estudos sociológicos e antropológicos com os estudos rigorosos, quantificados das qualidades próprias e das qualidades. Todas essas duas coisas rapidamente dá isso um projeto que tem que ser cumprido lá chegar. Estão a fazer um encontro das duas. Portanto, vamos aplicar isto aqui.
Mas já temos um ativamento antropológico por trás. Vamos ver se os resultados dos bichos estão de acordo com a teoria antropológica. E depois eles veem que, sim, com pequenos detritos, ao mesmo tempo estão a distrair a cidade, quer dizer que a cidade tem este índice, mas também ao mesmo tempo estão a distrair a teoria. Porque se chegarem às mesmas conclusões, parece que quer a teoria está certa, quer a cidade está certa. E a antropologia está certa. Ou seja, estão a tentar arranjar formas de fazer uma validação do método e do caso, ao mesmo tempo. Ao fim de algum tempo, isto estará suficientemente afinado, mas já não ser necessário afinar o resto, já não é verdade. Isto é que tinha que referir, porque ainda falta muita coisa, mas. Mas é o caminho. Mas é o caminho, mas é o caminho. Sim, no fundo, é verdade. Há resultados concretos, ou pelo menos subjetivados, pelo menos sociológico e antropológico, e ele pretende estudá-los e tirar relações sobre isso, e até consegue verificar nas câmaras de tal espaço da praça. A intervenção é melhor, o espaço da rua, o espaço mais segregado, o espaço mais distante, e isso tem a ver com a diferença da ocupação, da comunidade, que está relacionado também com os seus caráteres, com os seus próprios. Que tipo de espaço é que procura dentro da cidade? Não? Mesmo com o risco de devagar o seu segundo. Porque também, infelizmente, é uma prova do ordenamento, e ele propõe, ele perguntava por algo. Então, são dois apontamentos, onde é que isto está claramente, mais uma vez, funciona a forma e a função. A forma da praça, se é direito para todo o comércio, ou como que ela tem. Enfim, isto é claramente para o projeto, mas quando com influências no papel e branco, está a definir uma forma. E depois tem uma função. E é claramente tem uma função do autor e uma função. Não precisa de integração. E vai com os conceitos. Sim, sim, mas sim. Interessantíssimo de conceitos. E, portanto, esta tese, né, é bastante importante. Portanto, os métodos da lança em síntese já são antigos, já têm são mais distintos. Né? O grau de integração inicial, o grau de integração, como dizes. Portanto, já vamos a descendo. Mas a primeira questão é que o mesmo é aplicar para duas funções diferentes que muitas vezes não pensam, né, que é a integração étnica, os três grupos que existem na densidade, e sexual, portanto faz uma distinção, portanto não foi o que eles referiam mais, foi mais étnica. Mas também o autor chega à conclusão sobre a distinção do mundo do homem e da mulher na cidade de Gaza-Terra, ele se trouxe no espaço de... Ah, bem, mas ele diz claramente que há muitas outras coisas que podem ser tratadas, por exemplo, de monumentalidade. Com isto podemos chegar a conceitos de monumentalidade. E da infraestruturação pública. E até da vida natural dos homens, porque ele diz lá, pois, o sítio que está, que é mais integrado, o sítio mais integrado de todos aqui nesta cidade, é a fonte. E está claramente, percebes porquê? Tem que ver no meio do deserto, porque a fonte dele diz que é a cidade. A cidade nasceu aqui ao fonte, não pode. Portanto, é aquele sítio meio. Portanto, esta capacidade de explicar a fonte naquele sítio e de explicar a teoria a partir daí parece-me da segunda. Estava a dizer que era da complexidade e simplicidade. Isto ainda é simples. Mas a gente não pode ir para o. Está sempre a simplificar. Toda a teoria é uma simplificação para ele. E nunca podemos partir do pressuposto que o concreto, o complexo, a diatacruna, é que é aquilo que nos chega. Portanto, a nossa explicação claramente aqui ao concreto e tomando em consideração todas as complexidades de cada caso, porque cada caso tem muita complexidade, mas se nós só conseguimos fazer isto, se conseguimos chegar a teorias, simples. E o grau exato de complexidade e simplicidade de cada teoria é feito historicamente. É o que eu quero dizer, com o exemplo das estruturas, mas é que eu conheço. Primeiro, a primeira grande teoria que eu fui deixar está aqui com influência. Só havia uma entidade que era a força. E depois chegou-se à conclusão que aquela não se tem a
mais um para pequenos movimentos, as forças. Para só existir um mundo de forças e movimentos. E só isso é que conseguiu explicar as pessoas. A partir da altura, já não foi preciso complicar, porque tinha ali uma versão ainda standard. Ainda standard. Estas coisas todas e o outro. A versão standard. Havia uma muito simples, não serviu, mas já era um bocadinho mais complexa. Mas depois não foi preciso complexificar nada. Até foi preciso acabar com algumas complexidades posteriores. Como, por exemplo, a teoria inicial, enfim, juntada os movimentos e as forças, era a teoria de Martinet, que explicava isso com base num contexto que era a composição da matéria, a composição atómica da matéria. E depois, alguém disse, pá, vamos conhecer isto pela matéria, não queremos saber a matéria sobre a matéria, porque isso é complicado demais. Tiveram que simplificar, porque se a gente estava a fazer isso, aquela teoria, existe desde 1821, tá, neste momento é uma complicação mental que estava contratada com quartos e mais tonos, não é produzido ali. Alguém disse, mas não queremos saber nada de composição da matéria, não precisamos disso para nada. Portanto, de facto, isso é a explicação de como é que o material funciona. Também é uma teoria muito melhor se cair aplicável. Portanto, não queremos, portanto, muitas vezes a simplificação é extraordinariamente necessária. Mas não pode ser uma simplificação. Tem que ser denominizado. Isso é historicamente determinado como uma tentativa e erro. É só tentar definir, defender o grau justo entre complexidade e simplicidade. E aparentemente complexo todo este trabalho, ele também procura simplificá-lo, não é? Ele procura, de alguma forma, simplificar todo este processo de análise. Pode ir, pode. Ele deixa uma opinião lá. Pode construir os desenvolvimentos ou não. Obrigado. Eu deixar de agradecer ao professor Franco por disponibilizar o desenvolvimento. Obrigado.